muito bem construído, mesmo em termos de segurança e tudo. E aconselho, quem quiser cá vir, pode vir, porque mesmo que tenham vertigens, eu sou uma pessoa que sofre de vertigens, não tive qualquer problema em atravessá-lo. Esta atração, neste momento, é fundamental para a retoma de toda a atividade turística. Portanto, apesar da ponte estar aberta, concluída já há algum tempo, portanto, estamos nesta fase que é extremamente importante para todo o setor turístico e permitir uma retoma rápida para o setor turístico.